Iniciar fogo num calefator Gold. Segue recomendação. Chave para o mais fogo, tá? Aqui tem o mais, chave mais fogo. Abre a porta. Lascas de lenhas e gravetos, tá? Use lá um papel toalha umedecido com óleo de cozinha. Larga este papel toalha no meio desses gravetos. Inicia o fogo, tá? Fecha a porta, lacra a porta e embaixo tem uma gavetinha. Puxa um pouquinho essa gaveta, levemente. Este fogo começa a criar corpo, tá? Deixa criar corpo. Aí quando o fogo criou corpo, abre a porta, abastece mais os pedaços de lenha e aí você fecha aqui embaixo a gaveta, lacra ela, tá? E aqui você vai gerenciando de acordo com a tua necessidade em termos de calor.